bolo, hein? Fritando bolinho de mandioca, olha que delícia, olha. Vou fritar esse bolo aqui tudo de mandioca, olha. Bolinho de mandioca aí, que maravilha. Maravilha aí. Bolinho de mandioca aí, coisa deliciosa. Vai ficar aí, beleza aí. Bolo de mandioca, que maravilha. É uma delícia. Muito gostoso esse bolo de mandioca, tá fritando aí, olha lá. Tá ficando com uma... Tá ficando bonito esse bolo de mandioca. Olha que bolo maravilhoso, gente. Olha. Que coisa delícia. Olha aí. Olha aí. Que maravilha, gente. Bolo de mandioca aí. Olha. Tá ficando colorido. Oh, meu. Que bolo delicioso, gente. Tô falando, gente. Calma, gente. Olha que delícia de bolo, gente. Caraca, gente, olha que maravilha.